Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Champions Games. O link desse mod está aí na descrição do vídeo para vocês. Vocês vão estar baixando aí no programa Mega ou no site do Mega. Vão estar aqui vindo na pasta Downloads. E aqui vai estar esse arquivo WinRAR. Vocês precisam ter então o WinRAR instalado. O link também vai ficar aí na descrição do vídeo, beleza? Bom, vamos estar movendo então esse arquivo WinRAR para a área de trabalho. Aqui podemos extrair esse arquivo, ó. É bem rapidinho, tá? Só tem 3 arquivos dentro dele. Então, após extrair, aqui está os 3 arquivos. Vamos clicar agora no atalho aqui do jogo Brasfoot que você tem aí já instalado, com o botão direito e abrir o local do arquivo. Abrindo o local do arquivo, vocês vão estar movendo essa pasta aqui e essa foto do ícone apenas para essa pasta do Brasfoot. Vocês vão estar movendo esses 2 arquivos. Pode colocar aí a opção substituir o arquivo no destino, dá um atualizar aqui, certo? Se esse atalho vocês não precisam mover para essa pasta, vocês podem deixar ela no área de trabalho. Se não tiver aparecendo nenhuma foto, vocês vão clicar aí com o botão direito em cima desse arquivo de atalho e na opção propriedades, atalho aqui, alterar ícone, e aqui vocês vão procurar então na pasta do Brasfoot, no caso essa aqui, esse arquivo aqui, ó, do PSG. Então vocês vão clicar 2 vezes, apertar OK, aplicar e apertar OK novamente, beleza? Então agora vai aparecer a pasta, a foto aí para vocês do PSG. Esses 2 atalhos levam agora para o mesmo jogo que vocês têm aí no computador. Vamos fazer um teste aqui, ó, com o mod do PSG, como ficou. Então aqui já aparece a página inicial do jogo, ó. Vocês podem ver aí o Neymar de capa, símbolo ali do PSG. E a parte inicial aí do jogo ficou então assim, galera, ó. Neymar e Mbappé aí de fundo, a torcida lá do PSG, ó, no estádio. Ficou legal aí o fundo. Aqui também temos 30 ligas, ó, para disputar. Se você tem interesse em baixar essas ligas, vou estar deixando na descrição do vídeo aí como você pode estar fazendo isso, tá certo? Então espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa seu like e se inscreve para não perder outros mods, também atualizações aí do Brasfoot e outros jogos aí, tá certo, galera? Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!